Hoje nós vamos dar umas dicas de como aplicar o adesivo de roda na Roncar. Primeiro, o mais indicado é recortar um a um para separado da cartela. Depois, tire com máscara e tudo do line. Vou tirar só um pedaço. O primeiro, você não precisa preocupar muito com o local certo de início nem do final, porque é a partir dele que nós vamos determinar os próximos. Como guia, você pode usar direto o aro da moto. Vai apertando com o dedo. Depois de completamente removido o line, você puxa a máscara e o primeiro já foi aplicado. Na sequência, antes de tirar do line, você vai pegar 2 adesivos de roda e achar mais ou menos a proporção, usando como referência o primeiro. Há quem prefere marcar o ponto com um pedaço de fita ou algo assim. A gente recomenda você marcar pelo próprio raio da moto. Depois a sequência do processo é igual, tira um pedaço do line e vai aplicando com a mão seguindo o aro da moto. Coisa, termina de apertar, acabamento, puxa a máscara. De novo, a referência com um aro, pelo raio, né? Desculpa. Para fazer o outro lado da roda é simples. Você vai usar como guia o primeiro que você aplicou. Você segura com o dedo, vai achar o ponto de início para começar a aplicar o primeiro adesivo. Então, claro que o outro lado vai ser um pouco mais fácil. Lembrando que não precisa usar água, sabão. A única coisa é a gente deixar o aro limpo. Faz a curva seguindo com o dedo. Sempre a referência ao próprio aro da moto. Os outros dois seguintes você repete o mesmo processo. Acha o ponto de referência no outro lado da roda. Marca e é sempre da onde você vai começar a aplicar. E esse é o resultado que você vai obter após aplicar todos. Uma conformidade. Lembrando
que ele já vem em formato radial para facilitar a aplicação. A máscara que vem por cima é de fácil remoção. São todos refletivos, com exceção do dourado.